Menino, dando início a uma grande aventura. Pra quem conhece lá, ó. Daqui a pouco nós vamos estar lá em cima. Lá, ó. Agora começa a rocha. Tá de chão. Acabou de chover recentemente. Tá indo. Mala tá pesada. Ó. Bem no meio ali que nós vamos subir lá no topo. Cara, é bonito demais. Ó, natureza. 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 Crebe Júnior. Olha quem tá ali, ó. Ó a corujinha. Bem-vindo a meu mundo. Meu mundo é esse aqui, ó. Natureza. Agora deve ser mais 5 horas mais ou menos. Subiu o morro à noite. Se eu não me engano, são 12 quilômetros de subida até na parte de cima lá. Uma parada aqui. Tô só de passagem. Como sempre, pedi permissão para poder passar de boa, seguir meu caminho. Vamos que vamos. Tá doido, olha o mato como tá fechado. Rapaz. Olha o barulho da água. Será que é fácil o cara se perder?
Esse pedaço aqui é perigoso, escorrega muito fácil. Up. Agora sim começa a subida, ó. Agora que o trem começa a ficar problema. Aí, moçada, onde eu tô? 5h30 agora. Tem base no trem desse? O cansaço tá todo vapor. Ah, mas tá aí. Ó. Isso aqui é pra poucos, amigo. Isso aqui é pra poucos. Por quê? Tem um lado ruim, que é a subida, é o cansaço. Mas o lado bom é esse aqui, ó. Olha lá. Contempla aí. Ó. Não vai dar pra ver muito. Mas aqui, ó. Ó como o mato tá fechado. Olha a trilha, como que é limpa aqui. Olha onde nós já tá. Subimos, hein, velho. Eu acho esse pedaço muito top. Como que tá um breu. Olha agora. Aqui é tipo um túnel. Vamos subindo e vamos ver se nós conseguimos mostrar alguma coisa. E a água tá descendo. Ó como que é bonito pra lá, ó. Ó, presta atenção como tá escuro. Você tá doido. 6h10, ó como que tá o clima aqui. Ó, Cuiabazão, ó. 6h18. Agora que nós vamos chegar na cachoeira. Olha esse lugar. Tá doido. Muito bonito. These streets remind me of quicksand. When you're on it, you keep going down, going down. And there's no one to hold on to, and there's no one to pull you out. You keep on falling, no one can hear you calling. So you end up self-destructing on a corner with the toolie on your waistline. Just got about the thing, do a stay time. T-marks on my back. Aí, menino, ó, tererezinho, cachoeira. Ó o meu freezerzinho ali, ó. Ó o Red Bull ali, ó. Ó o lugar. Ó a bike. Ó
Olha o lugarzinho onde eu vou dormir. Olha lá. Já tá no jeito. Curtindo o som da natureza. Do meu lado tem uma cachoeira. Olha o breu que tá. E aonde eu estou. E olha ali a cachoeira. Vamos agora. Companheiro. Aí esse menino, ó. Pode brincar com a natureza não, ó. Meu lanche tava aqui, ó. Olha onde ele veio parar. Ó. É esse menino. Pegar algumas coisinhas aqui na geladeira. E é esse menino. Seguir o caminho, ó. Cachoeira. Ó. 6 horas da manhã. Olha o lugar. Eu tô agora. Ai, que aventura! Caçar uma sombrinha. Vamos descansar. 7 horas. Olha onde que a gente tá agora. Recompor as energias. Ainda tem muita aventura pra frente. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Ooh, she knows what I think about and what I think about. One love, two mouths. One love, one house. No shirt, no blouse, just us. You find out nothing that we don't wanna tell you about. No, 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. I may just take your breath away. I don't mind, there's not much to say. Sometimes the silence guides the mind to move to a place so far away. The goosebumps start to raise the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue 'cause you love the taste, yeah. These hearts adore everyone the other beats hardest for. Inside this place is more
lugar mais doido. Your hands in the holes of my sweater. Cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater. It's too cold for you here and now. Let me hold your hands in the holes of my sweater. It's too cold. It's too cold. The hand of my sweater. Essa parte dá pra vocês identificar como que a trilha estava fechada. Um lugar de difícil acesso, no caso só para quem realmente conhece. Rapaz, nem tá fazendo muita diferença aqui não. Tem que tá fechado, não dá pra ver nada. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Tem vaso no trem desse? Olha a cor dessa água, cara. Olha. Doideira demais, hein?
tá doido, cunhado. Meio-dia e meia. Esse o morro. Agora ir pra casa. Mas tá caindo. Então. As minas, ó. Quem tem amigo tem tudo, ó. C'est comment on fait des papas. Monsieur, je sais tout en aurait hérité. C'est ça, faut le sucer de son pouce ou quoi? Dites-nous où c'est caché. Ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a